Jesus para todos vocês, boa noite para você que nos acompanha em casa pela TV Terceiro Milênio. É uma alegria para nós estarmos aqui nessa terça-feira, mais uma terça-feira, mais um ano, mais um mês que já está quase, né, no meio, e nós estamos aqui firmes, mais um ano onde nós vamos entregar a nossa vida a Jesus. Quero convidar você agora a nós cantarmos juntos, convidando a Santíssima Trindade para já abençoar esse local, abençoar a nossa vida, a nossa família, para que nessa terça-feira seja uma reunião de fogo e poder, uma reunião que o Espírito Santo vai derramar muitas bênçãos na nossa vida. Então vamos já desde o começo, convidando a Santíssima Trindade com o coração aberto, amém? Vamos lá então? Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Pode ser melhor, em nome do Pai. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Bem bonita agora, para louvar. Para louvar e agradecer, bem dizer e adorar. Estamos aqui, Senhor, ao teu dispor. Bem dizer e adorar, te aclamar, Deus trino já. Amém. E eu quero convidar Valdemir, que vai partilhar conosco hoje a palavra. E sob a sua mão, você que está cheio da graça de Deus, que abriu o seu coração, não é verdade? Vamos estender as nossas mãos e pedir para esse irmão querido, para que o Espírito Santo derrame sobre ele toda a unção, tudo aquilo que o Senhor preparou para nós, para todos nós nessa noite. Que o Valdemir seja isso nas mãos do Senhor, esse instrumento poderoso, Senhor, é isso que nós te pedimos. Derrama, Senhor, a tua graça, derrama a tua sabedoria, derrama a tua autoridade, o teu poder sobre esse nosso irmão, Jesus. Que hoje, Senhor, esse batismo venha, venha a nossa vida, venha a nossa alma através dessa pregação, Senhor. Tudo aquilo que o Senhor precisa mudar na nossa vida, na nossa história, Jesus, nós clamamos, Senhor. Derrama essa graça sobre eles, Senhor, através da intercessão da bem-aventurada Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos permanecer de pé. Eu te convido a um instante mais ainda a erguer suas mãos para o céu. Fechar os seus olhos se você quiser. E vamos permanecer um pouco mais em oração, pedindo para que o Espírito Santo venha fecundar verdadeiramente o nosso coração. Pedir para que o Espírito Santo tire do nosso coração toda a barreira, toda a dificuldade, todo o medo. Você que está aqui nessa noite com o coração triste, com o coração decepcionado, convida o Espírito Santo nesta noite a alegrar o teu coração,
a suavizar o teu coração, a tirar do teu coração tudo aquilo que tem sido motivo de tristeza, de dor, de sofrimento. Levanta a tua mão para o céu. Se você se encontra aqui nessa noite no estado de sofrimento, de preocupação exagerada, levanta a tua mão para o céu e roga agora para que, pelo poder do Espírito Santo, venha novamente nascer uma nova primavera no teu coração. Vai pedindo para que, pelo poder do Espírito Santo, saia hoje da sua vida todas as noites escuras que você tem contemplada no teu sofrimento. Diga: Senhor, eu quero ser cheio do teu Espírito Santo. Eu preciso, Senhor, que o teu Espírito Santo nessa noite me conceda a graça de ser alegre, de ser feliz. Tira, Senhor, toda a tristeza, tira toda a angústia, Senhor. Tira agora pelo poder do teu Espírito Santo e dai-nos, Senhor, um semblante alegre, um coração alegre, cheio do teu Espírito Santo. Sopra sobre nós, Senhor, sopra sobre nós o vento impetuoso do Espírito Santo, que venha abalar as nossas estruturas humanas, para que possamos experimentar, fazer uma experiência com teu poder, com tua unção, com tua presença, Senhor. Solte a tua voz em oração. Reza, reza pedindo. Diga: Senhor, eu quero o Espírito Santo. Eu preciso do Espírito Santo. Eu almejo, Senhor, o Espírito Santo, batizador das almas. Solte a tua voz. Coragem, povo de Deus, coragem. Seja audacioso, seja corajoso e ora clamando. Ora no Espírito. Shiri ala bari ala bari ala bari ala mari ala shiri ele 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 ele. Põe a sua mão no ombro da pessoa que está à sua direita e reza um pouquinho por esta pessoa. Não importa se você não conhece essa pessoa, se você não sabe quem ela é. Deus sabe. O Espírito Santo conhece. Peça agora para que o Espírito Santo de Deus vá refrigerando a alma, o coração, a vida desse amado de Deus. Peça um Pentecoste nesse coração. Peça um Pentecoste para essa vida, para esta alma. Sim, o amado Pai, amado Deus, derrama o teu Espírito Santo. Apacenta com o poder do teu Espírito Santo. Renova agora esta vida com o teu poder, nós te pedimos, Pai Santo. É por nosso Senhor Jesus Cristo que nós clamamos, que nós suplicamos, Senhor, este batismo no Espírito Santo, para este amado teu, Senhor, para esta amada tua, Senhor. Agora você se vira para a pessoa que está à sua esquerda. Retribua a oração, diga: Senhor, derrama aqui teu Espírito Santo. Peça: Senhor, fecunde esse coração, inunda esta alma com teu Espírito Santo. Transforma, Senhor Jesus, todo teu coração. O amado Pai, amado Deus, tudo, Senhor Jesus, que lá tem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nós clamamos agora, Senhor, que o teu Espírito Santo seja derramado sobre esta vida, sobre esta alma, que este coração seja um coração transbordado pelo teu Espírito, pela tua promessa. Da tua graça. Unge esse coração, Senhor.
Unge esta vida com teu poder. E o Senhor me dá uma imagem de muitas pessoas com vendas nos olhos. E essas vendas nos olhos são vendas que muitas vezes o próprio orgulho colocou. Pessoas que não conseguem perdoar, que não querem perdoar. Pessoas que acham que não precisam de Deus. Pessoas que acham que da maneira que estão vivendo está tudo bem. Mas é, você está vivendo uma mentira. Isso que o Senhor coloca no meu coração. Então eu quero convidar você, meu irmão, que está aqui. Você que quer sentir a graça de Deus, que está se sentindo perdido aqui hoje, nessa noite. Eu peço para você agora, você que está com a mão agora nesse teu irmão, peça ao Senhor, tire as vendas agora, Senhor, desse meu irmão. Senhor, tudo aquilo que ele não enxerga, toda a mentira que ele está vivendo, Senhor Jesus, tira essas vendas e mostre, Senhor, nessa noite, a verdade, Senhor. A verdade, fala isso, Senhor, a verdade, Senhor, a verdade para essa vida, Senhor. Mostra, Senhor Jesus, o caminho, Senhor, para esse meu irmão, Senhor. Mostra, Jesus, o teu caminho, Senhor, a tua luz, Senhor. Você pode ir voltando para o seu lugar, põe a mão no seu coração. E assim como a irmãzinha colocou, vai deixando o teu coração vulnerável nas mãos de Deus. E quando nós vamos cantando o refrão desta canção: vem água viva, vem água pura. Fecha os seus olhos agora, põe a mão no teu coração, toca a tua alma agora com a tua mão. Este é o toque do poder de Deus, do amor de Deus na tua vida. E peça e clama. Oh água viva, oh água pura, oh água pura, fecunda meu coração. Vem, vem, oh água viva. Oh água viva. Transformar meu coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. São Miguel, São Rafael e São Gabriel, rogai. Amém. Boa noite, povo amado de Deus. Eu quero desejar a vocês, em nome da Renovação Carismática Católica da Diocese de Maringá, vocês que estão aqui nesta noite no auditório Dona Guilhermina, você que nos acompanha através da TV Terceiro Milênio, eu quero desejar a vocês um feliz, um abençoado ano de 2012. Eu desejo do fundo do meu coração, isso é se coração tiver fundo, que você seja feliz nesse ano. Que as bênçãos do céu se derramem sobre você com toda a generosidade de Deus, porque Deus é generoso. Diga amém. Amém. Diga um amém mais forte, amém. Você está dizendo é verdade, eu aceito, eu creio, eu acredito. Quem aqui ainda não me conhece, por favor, levante a mão. Então, para você, pode baixar a mão, para você que não me conhece, meu nome é Valdemir, sou casado, graças a Deus, muito bem casado, com a mulher mais feliz desse mundo, porque se casou comigo, tá bom? Por outro lado, eu não tenho me cansado de dizer que se
eu não sou o homem mais feliz desse mundo, eu sou um dos mais felizes desse mundo. Porque me casei com aquela coisa linda que está sentada entre vocês. Eu não vou pedir para ela levantar, porque ela não quer que eu faça, ela paga mico, tá bom? Mas ela está em nosso meio. E se você quiser descobrir, só olhar a mulher mais... Desculpe as outras. Mas é só procurar a mulher mais bonita desse mundo, você vai achar ela facilmente. Amém? Nós estamos aqui, então, nessa noite, para partilhar um tema muito importante, irmão, na nossa vida, que muitas vezes nós nos esquecemos. O tema que eu quero partilhar com vocês hoje é amor fraterno. O que é amor fraterno? É amor pelo meu irmão, pela minha irmã. Mas esse tema tem uma sequência. É amor fraterno e reconciliação. Para que a gente possa partilhar melhor a respeito disso, eu gostaria que você abrisse a palavra de Deus no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João, lá no capítulo 15, versículo 12. João 15, 12. E eu desejo que, pelo poder dessa palavra, pela autoridade dessa palavra, Deus possa nos convencer nesta noite de que o nosso caminho, único e exclusivo caminho, irmão, é o caminho do amor. De que para nós que somos cristãos, católico, apostólico, romano, carismático também, não existe outro caminho de felicidade a não ser o caminho do amor. Porque aquele que expressa, aquele que ama, aquele que vive, aquele que contempla, aquele que mergulha no amor, pode vir dificuldade, pode vir tribulação, pode vir tempestade, pode vir o que vier, ele permanece na alegria, porque Deus é amor. A palavra nos testemunha isso. Amém? Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João, capítulo 15, versículo 12. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos amo. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida por seus amigos. Vós sois meus amigos se fazeis o que eu vos mando. Já não vos chamo servo, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas chamei-vos amigos, pois vos dei a conhecer tudo quanto ouvi de meu Pai. Não foste vós que me escolhestes, mas eu vos escolhi e vos constituí para que vades e produzais frutos, e o vosso fruto permaneça. Eu assim vos constituí, a fim de que tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, ele vos conceda. E o que eu vos mando é que vos ameis uns aos outros. Palavra da salvação. Irmãos, para falar desse tema tão rico e tão importante para nós hoje, eu podia pegar muitos outros textos, porque principalmente o Novo Testamento está rico de passagens aonde Deus nos convida a viver a excelência do amor. Mas veio no meu coração, e eu até partilhava com a Marisa, de que Deus me deu essa passagem em sonhos. Eu não sei se era pela minha preocupação, o gelo que dava na barriga, porque eu me lembrava que eu tinha que vir pregar no grupo de oração Raio de Luz. Não sei se é por pura preocupação, mas a verdade é que eu rezei e disse: Senhor, eu não quero ir falar para aquele povo em meu nome, porque se eu falar em meu nome vai ser um desastre. Eu quero falar em nome do Senhor e eu preciso que o Senhor me dê a tua palavra. E naquela noite o Senhor me apresentou essa palavra em sonhos. A Marisa me dizia que o Senhor tem confirmado no coração dela o quanto nós precisamos falar do amor, viver o amor, expressar o amor. E essa palavra, ela é propícia para nós hoje, porque ela vem justo no versículo 12 dizer assim: esse é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros como eu
vos amo. E eu gosto dessa passagem na tradução da Ave Maria, porque ela fala de um jeito hoje, agora, porque a palavra de Deus, ela é para nós viver hoje, ela é atualizada para cada um de nós. Então, pela palavra, o Senhor fala para mim e para você: amai-vos uns aos outros, não como eu vos amei, mas Ele vem dizer como eu vos amo. Se você pegar o início da palavra de Deus, lá no capítulo, lá no livro do Gênesis, lá no primeiro capítulo, você vai se deparar com algo lindo, maravilhoso, onde a palavra nos fala que Deus criou tudo, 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 o céu, a terra, os animais, os que andam, os que mergulham, os que voam, e por fim, Deus viu que a sua obra era linda demais, mas faltava algo importante na obra da criação. Então Deus decidiu e disse: façamos o homem e a mulher a nossa imagem e semelhança, de acordo com a palavra. Se você ler a carta, a primeira carta de São João, uma boa parte das cartas de São João é dedicada a dizer para nós de que Deus é amor. Ora, então se Deus me fez, eu e você, meu irmão, a imagem e semelhança dEle, e se Ele é amor, isso quer dizer, eu sou a expressão, eu sou a cópia original, eu sou o autêntico amor de Deus. Dá uma olhada para a pessoa que está do teu lado agora, dá uma olhadinha. Você que está em casa, se estiver em 2, 3, 4, 10, dá uma olhadinha para a pessoa que está do teu lado. Contempla, mas não olha por olhar não, não olha com olhar cínico, não olha com olhar de deboche, não olha com olhar de tristeza, não olhe com olhar de desânimo não, mas contemple essa figura humana que está do teu lado, porque aí está a verdadeira cópia do amor. Diga glória a Deus. Olha que lindo que é o amor. Tem nariz, tem boca, tem dente alguns, outros implantaram. Tem cabelo, alguns outros estão dando um jeitinho. Cabelo encaracolado, cabelo liso. E às vezes usa-se de uma briga terrível, uma rebeldia. O cabelo encaracolado quer alisar, é liso, quer enrolar. Mas não tem problema, é amor do mesmo jeito. Porque até nisso Deus nos deu liberdade para mudar o nosso visual. Coisa boa que é ou não? Porque Deus é amor e você é a expressão deste amor de Deus. Se tem uma coisa que alegra o meu coração, é que todos os dias eu vou dormir com a mais linda expressão do amor de Deus do meu lado. Verdade? Porque Deus não ia colocar a imagem e semelhança dele em qualquer coisa, irmão. Porque você deve ser o amorzinho de Deus. Pode falar para a pessoa que está do outro lado: você é um amorzinho, querido. Você é um amorzinho, querida. Amém? Agora deixa para mim. Olha, eu quero lembrar você, irmão, que amor não é puramente um sentimento. Não é. Eu quero lembrar você que amor não é um ato sexual numa cama de motel, desculpa, mas temos que falar nisso um pouquinho. Eu quero dizer para você que amor não é uma transa fora do casamento ou antes do casamento. Isso tem um outro nome, isso é pecado. O mundo tem dito que isso é amor, fez amor, praticou o amor. Não, não, isso só se concretiza como amor quando feito pelo casal na sua cama, no seu leito, no altar onde o Senhor traz vida. O que passa disso, irmão, podem colocar o nome de amor, mas não é amor, porque amor não é um lance.
Amor não é um ficar. Amor é compromisso, irmão. Amor é entrega, amor é doação, amor é conhecimento, amor é vivência. Isso é amor. E se tem uma coisa que não agrada o coração de Deus, é quando nós banalizamos o amor e colocamos o nome de amor, quando na verdade é um pecado. O cristão não pode viver assim. O cristão católico, que é católico e cristão de verdade, não pode viver assim, muito pelo contrário, recusa esse tipo de amor que o mundo prega. O amor. Se você ler a primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 13, excelência da caridade, excelência do amor, e eu quero até que você pegue essa passagem hoje, estude na sua casa. Se você tem o costume de ser padrinho de casamento, em casamento, geralmente essa passagem é lida no casamento, mas que você pegue essa passagem hoje e tome ela como uma tarefa e ore com essa palavra, depois dessa pregação, depois desse grupo de oração. Amor, irmão. Quem ama não sofre com o crescimento do irmão. Você sabia disso? Há pessoas que diz que ama, mas morre de inveja quando vê um irmão crescer na vida. Amor é aquele que se alegra com o crescimento do irmão. Amor, para ser amor, irmão, quem ama não condena. Existe, infelizmente, em nosso meio hoje, um espírito de condenação que às vezes contamina a gente, verdade? Existe um espírito de acusação, de apontamento em nosso meio. Aliás, eu quero deixar claro para você, irmão, de que se a lei do amor prevalecesse sobre a humanidade, nós, pode ser que eu fale uma grande besteira agora, pode ser que você receba essa palavra como se fosse uma grande besteira, mas para aquele que acredita no poder da palavra de Deus, não é. Se nós vivêssemos verdadeiramente a lei do amor, nenhum país do mundo precisaria de uma constituição. Porque a constituição vem para botar regra, lei, porque nós não temos muitas vezes a capacidade de viver o amor. Verdade. E por não termos a capacidade de viver amor, nós vamos então atropelando o irmão, julgando o irmão, maltratando o irmão, desprezando o irmão, falando mal do irmão. Aliás, esse carismático não fala mal do outro, carismático partilha a vida do irmão, é diferente. Mas o verdadeiro amor não julga e não condena. A palavra do Senhor, não me lembro onde é que está essa passagem agora, mas eu me lembro do que ela diz: chorai com os que choram e sorri com o que sorri. Isso é verdadeira, a verdadeira essência do amor, a verdadeira essência da caridade. Quem ama não é invejoso, quem ama não se alegra com a queda do próximo. Quem ama não contempla o defeito do irmão. Verdade. Muitas vezes, ou geralmente, nós temos a capacidade de contemplar o defeito do irmão. Eu quero fazer uma pergunta: quem aqui é dona de casa? Por favor, levante a mão. Trabalha, cozinha. Cozinha feijão. Quem cozinha feijão aqui, por favor, levante a mão. Pode baixar a mão. Que bom que tem muitas mulheres e homens aqui que cozinham feijão. Você confia, eu quero perguntar para você, você confia em pegar aquele feijão que você compra no mercado e jogar direto na panela para cozinhar? Confia nisso ou não? Mas uma boa cozinheira de feijão não escolhe o feijão primeiro? Escolhe ou não? Claro. E por que que você escolhe feijão? O que que você faz quando você escolhe feijão? Você separa o bom do
podre. É isso ou não? E depois que você separou o feijão bom, você que está em casa também pode fazer essa dinâmica, escolher feijão é muito bom. Depois que você separou o feijão bom do feijão podre, por um acaso você joga o podre na panela e o bom no lixo? É isso que você faz? Por quê? Porque você quer um feijão gostoso, um bom feijão na sua panela. É isso ou não? Acontece que na nossa vida, no nosso dia a dia, nós temos às vezes um costume diferente. Nós pegamos tudo aquilo que é bom no irmão e jogamos no lixo e ficamos cozinhando o podre do irmão. Verdade. Irmão, irmã, olha, a única pessoa perfeita na face da terra foi crucificado, morreu para nos salvar. Nós somos fracos, nós temos defeitos, nós somos vulneráveis aos defeitos, e por isso eu não tenho o direito de ficar contemplando o defeito do irmão e guardar aquilo que é bom, jogar no lixo. E por essa atitude, muitas vezes, por falta de amor, eu deixo de reconhecer a grande pessoa que é o meu irmão. Irmão, irmã, amor não é fogo de palha, não. Amor é consistente, amor releva. É verdade. Tem muitas pessoas que ama ao desespero, irmão, principalmente dentro da comunidade. Mas se um dia, aquele dia que o irmãozinho estava meio que, como diz os antigos, levantou descalço, viu um mosquito passado e atravessado diante dele, o dia para ele já não foi bom, e por isso uma palavra que ele falou machucou o teu coração, pronto, deixou de ser aquele irmão estimado. Amor, irmão, não é simplesmente paixão. Amor, de acordo com a palavra, 1 Coríntios capítulo 13, tudo suporta, tudo releva. Quem ama, essa agora pode dar uma mexida com o teu coração, mas quem ama, perdoa. Eu posso até dizer que amo, eu posso até dizer que vivo o amor, mas quando se fala que aquele que ama precisa perdoar, ai, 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 irmão. Há muitos entre nós aqui hoje que tem vontade de pegar essa passagem da palavra, as passagens da palavra, aonde vai dizer que nós precisamos perdoar o irmão que pecou contra mim, tem vontade de rasgar essas passagens. Mas aquele que ama, perdoa. Pode demorar um pouquinho, pode custar um pouquinho, porque nós não somos loucos também de dizer que eu devo e vou perdoar o meu irmão logo de cara quando ele machucou meu coração, não. Mas se eu amo, se eu vivo a lei do amor, eu preciso me esforçar para viver a lei do perdão, porque amor e perdão andam junto. A palavra do Senhor, em Efésios capítulo 4, versículo 26 e 27, vai dizer... Vou até pegar para que nós possamos ler. Não precisa pegar, eu vou ler para você, para que eu não caia o erro de errar o que eu ia falar para você. Mas diz assim: mesmo em cólera não pequeis, não se põe o sol sobre o vosso ressentimento, não deis lugar ao demônio. Eu já quero começar a falar para você de reconciliação. Porque não existe algo pior que possa atrapalhar-nos de viver a excelência do amor do que a mágoa, do que o ódio, do que o ressentimento, do que a revolta. Olha, a ciência nos fala que a mágoa, que o ódio, que o rancor coloca em nosso coração enfermidades, coloca doenças físicas em nosso organismo. Eu estava uma vez acompanhando uma senhora e ajudava ela a passar a formação no ministério chamado Cura e Libertação, o Ministério da Renovação Carismática. E achei interessante quando ela disse,
na formação, falando a respeito de cura do coração ferido, que quando eu carrego uma mágoa e faço questão de carregar essa mágoa, e eu não me esforço para me ver livre dessa mágoa, desse ressentimento, é como se eu carregasse um filhote de cobra cascavel no meu bolso. Eu pergunto para você, por mais corajoso que você seja, você tem coragem de carregar um filhote de cobra cascavel no seu bolso, sim ou não? Por que que você não carrega? Fala para mim. Por quê? Olha, se você analisar uma cobra, uma serpente, ela não é feia. Não. A cobra coral é a coisa mais linda do mundo. Geralmente as serpentes, elas são assim meio que um jeito de se camuflar, uma vestimenta de camuflagem. Então não é feio. E de repente, por ela não ser um bicho feio, você pode correr o risco de querer carregar uma cobra cascavel no bolso. Pode ser ou não? Pode ou não? Por que não? Porque ela morde? Mas somente porque ela morde? Não. É porque pela mordida de uma cobra sai veneno. E o veneno da serpente nos mata. Olha, os antigos, eu não sei se tem pessoas mais antigas do que eu aqui, mas os antigos lá no sítio diz o seguinte, que uma cobra cascavel, alguém já viu cobra cascavel aqui? Por favor, levante a mão quem já viu cobra cascavel. Toda cobra cascavel que se preze, ela tem um nozinho no rabo, chamado guiso, é isso ou não? É ou não? E os antigos diziam para nós, ensinava para nós, que cada guiso daquele, cada nozinho daquele, os jovens aprendam isso, porque pregação no raio de luz também é ciência, tá? Diziam, não sei se isso é ciência, se isso é verdade, mas os antigos diziam, que cada nozinho daquele no rabo da cobra cascavel representava um ano de vida que ela tinha. Verdade. Se a cobra tinha 2 anos, era 2 guizos, 2 nozinhos daquele. Se ela tinha 6 anos, era 6 guizos daquele. Se ela tinha 12 anos, são 12 guizos que ela tem na cauda. E eu quero fazer uma pergunta para você nesta noite. Quantos anos tem essa cascavel que você carrega no coração chamado mágoa? Quantos guizos tem essa cobra, essa serpente que você carrega no coração chamado ódio, ressentimento? Eu dizia agora há pouco que se você pegar o Novo Testamento, todo o Novo Testamento, ele vem para nós bater firme em cima desse propósito de Deus dizer para nós que eu devo amar, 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 amar o meu irmão. Mas se você pegar também o Novo Testamento, você vai perceber que ao tempo todo, tanto pela boca de nosso Senhor Jesus Cristo, como pelas cartas de São Paulo, como pelas cartas de São João, a palavra do Senhor vem dizer para mim que eu preciso perdoar o meu irmão para que eu possa ser feliz. Porque quando eu guardo no meu coração mágoa relacionada a outra pessoa, irmão, irmã, preste atenção, não é aquela pessoa que está sofrendo, mas sou eu que estou sofrendo, porque aquela mágoa está fazendo estrago medonho na minha vida, aquela mágoa está colocando até mesmo enfermidade física no meu coração, no meu corpo, aquela mágoa está acabando comigo, aquela mágoa está tirando o sorriso do meu rosto, aquela mágoa está tirando o gosto de viver, aquela mágoa está colocando em mim uma depressão, um espírito de derrota, um espírito de entrega. E Deus não fez homens e mulheres para contemplar a derrota, Deus fez homens e mulheres para ser vitoriosos. Glorioso em Jesus, diga amém. Amém. Isso quer dizer que você concorda. Louvado seja Deus. Como diz o padre Jonas, que bom que você entendeu. Que bom, que maravilhoso que você entendeu, irmão, e que você possa acolher isso no teu coração. Olha, um dia São Pedro chegou para Jesus, Mateus 18:21. Pedro olhou para Jesus e disse, mestre, quantas vezes eu devo perdoar o meu irmão quando ele pecar contra mim? E Pedro então foi generoso, porque a lei judaica dizia 3 vezes, na quarta pedra nele. Então Pedro disse, Senhor, sabendo que Jesus era generoso, disse, Senhor, até 7 vezes?
E Jesus olha para Pedro e diz: não, Pedro, eu não te digo 7 vezes, Pedro, mas 70 vezes 7. Você sabe o que significa isso, irmão? Além do perdoar sempre, isso significa que eu preciso perdoar o meu irmão que machucou meu coração todas as vezes que eu me lembrar do mal que ele causou a mim, porque isso é ressentimento. Verdade? Olha, será que você, durante o dia, não está 70 vezes 7 lembrando do mal que aquela pessoa te fez? Será que por 70 vezes 7 ao longo de uma hora, você não está remoendo no teu coração aquele traste, aquele miserável, aquele cachorro, aquele sem vergonha, aquele ordinário, aquele bandido, e para não falar coisa pior, né? Machucou meu coração, fez isso, fez aquilo comigo, mas é uma peste. Deus, tomara que morra com uma doença incurável, tomara que um trem passe por cima, tomara que um avião caia na cabeça, tomara que um raio parta no meio. Quantas vezes por dia? De repente você não fala com palavras, mas o coração está lhe remoendo, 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 e diz a ciência que o nosso corpo vai liberando uma substância ruim, negativa, que vai fazendo com que todo o nosso organismo fique contaminado, fique levado à breca, e eu passo a ser uma pessoa doente, eu passo a ser uma pessoa que carrega o semblante da desgraça, da derrota. Isso quer dizer que 70 vezes 7, eu estou remoendo aquilo que é mal. A mágoa, o ódio, o ressentimento. Mas a palavra do Senhor diz: perdoar 70 vezes 7. Isso quer dizer, irmão, fazer um exercício no teu coração, na tua alma, na tua vida, para que a partir dali você consiga receber o dom do perdão. Irmão, irmã, olha, eu seria um louco se eu estivesse dizendo para você que você deve perdoar o teu irmão à custa de qualquer, à custa de qualquer jeito. Não, irmão, não, porque não tem como você perdoar o teu irmão de qualquer jeito, não. O perdão é uma decisão em que você toma, o resto é com Deus. É por isso também o 70 vezes 7. Isso quer dizer, você pode 70 vezes 7, quando você pensar naquela pessoa que machucou o teu coração, que arrancou o amor do teu coração, que bloqueou o amor no teu coração, você pode por 70 vezes 7 clamar: Senhor, ajuda-me a perdoar, mesmo que no começo você diga um nome feio, aquele traste, aquela traste. Mas dentro de pouco tempo, você vai estar dizendo: Senhor, ajuda-me a perdoar o meu irmão, porque o perdão, irmão, esse desbloqueio do coração chamado perdão, é uma graça, uma dádiva, um dom de Deus, e que eu preciso pedir 70 vezes 7 por dia. Seria bom se a gente não deixasse o mal enraizar no nosso coração, logo de cara já expulsar o espírito de mágoa, porque aquele verdadeiro cristão, ele precisa também aprender essa receita. Quando perceber que a mágoa está se alojando no teu coração, levantar a mão e dizer: sai de ré, Satanás, porque a palavra nos disse que Satanás se coloca no meio do nosso coração quando nós deixamos a mágoa entrar. É colocar a mão estendida e dizer: sai de ré, Satanás, eu renuncio a todo espírito de mágoa. Por outro lado, num gesto profundo de amor, quando eu percebo que eu machuquei um irmão, uma irmã, eu preciso rapidamente levantar a cabeça, olhar para o irmão e dizer: me perdoa, querido, pelo mal que eu causei no teu coração. Verdade, irmão? Será que nós temos essa capacidade? Olha, você sabe qual a pior barreira que nos impede de perdoar o nosso irmão ou pedir perdão para o nosso irmão? Você sabe ou não? Chama-se orgulho. Dizia um santo, não me lembro qual foi, que o orgulho é coisa tão terrível no ser humano que ele morre geralmente 2 horas depois que a pessoa morre, de tão violento que ele é. Verdade. Eu quero testemunhar para vocês que logo no começo da minha caminhada, quando a gente começa na caminhada, assim, a gente fica meio doidão, né? Quer dizer, somos até hoje, mas naquela época, no comecinho, a gente é um pouquinho mais. Eu me lembro que eu cheguei em Foz do Iguaçu um dia, bem de manhãzinho, e eu fiz algo terrível no trânsito. Eu entrei na frente, isso era umas 7 horas da manhã. Eu entrei na frente de um cidadão que estava indo trabalhar com o carrinho dele, velhinho, tadinho, mas estava indo trabalhar. E eu, sem perceber, cortei a frente daquele rapaz. Ele ficou muito bravo. A primeira coisa que ele fez, que acho que é algo automático, o carro tinha buzina.
ele buzinou aquela buzina longa, que quer dizer, pela buzina ele já está te xingando. Passou do meu lado, não xingou só eu, mas xingou a minha mãe, meu pai e toda a família. Verdade. Automaticamente no meu coração, um homem recém conhecia Jesus, disse assim: puxa vida, eu não posso deixar esse rapaz trabalhar com essa mágoa no coração, preciso pedir perdão para ele. Imagina só você agora. Peguei o meu carro, que era um pouquinho mais novo que o dele, corria um pouco mais que o dele, e comecei a correr atrás do cidadão para pedir perdão. Verdade. Na cabecinha dele, eu estava correndo para brigar com ele, corria mais ainda, né? E foi uma briga de gato e rato. Até que o sinal fechou, falei: agora eu pego ele. Encostei do ladinho, abri o vidro, ele se preparou para brigar. E eu disse: meu irmão, eu quero que você me perdoa, porque eu cometi um erro muito grave contra você lá atrás e percebi que você ficou muito bravo comigo. Eu quero te pedir perdão. Aí, irmão, ele xingou o resto da família que ele não tinha xingado. Verdade. Aí ele se julgou o bom e xingou mesmo. Ele soltou, abriu a caixa ferramenta. Eu disse: puxa vida. Dentro o Valdemir Velho dizia assim: retruca, xinga ele também, xinga a família dele também. Do outro lado, aquele Valdemir que tinha conhecido Deus disse assim: permanece firme e continua correndo atrás dele pedindo perdão. O sinal abriu e eu fui atrás do cara de novo. Pedindo perdão e o cara malhando, né? Fechou, abriu aquele e tornou, eu corri atrás dele de novo. Até que ele se sentiu pressionado e disse assim: tá bom, tá perdoado, vai trabalhar e me deixa em paz. E eu fui trabalhar com a minha alma suavizada, porque foi loucura sim, mas graças a Deus eu vi que aquele cara tinha verdadeiramente me perdoado, se não por amor de tanto incomodar ele. Irmão, era loucura? Era loucura sim, mas que bom ser louco desse jeito, porque aquele que é louco desse jeito não comete estrago na vida dos outros. Aquele que é louco desse jeito não deixa os outros cometer estrago na sua vida. Se você for pegar a palavra do Senhor no Evangelho de João, capítulo 16, versículo 31 ou 33, se eu não me engano, vai dizer assim: no mundo há vez de ter tribulação, diz o Senhor, coragem, eu venci o mundo. Irmão, e para vencer as coisas do mundo, eu preciso matar um leão por dia e deixar dois amarrados para amanhã. Isso quer dizer, eu preciso viver perdoando, amando, perdoando, amando, perdoando, amando, perdoando. E se você tem mágoa no teu coração, eu quero profetizar que hoje ela vai embora em nome de Jesus. Você concorda comigo? Você acha que aquela mágoa que você tem no coração vai embora hoje? Você quer que ela vá? Levante a mão você que quer que essa mágoa vá embora. Meu Deus do céu. Ainda bem que Deus é poderoso. Nós vamos então agora fazer um momento de oração. Pedir para que o Espírito Santo... Nós temos mais ou menos 15 minutos para isso. Vamos pedir para que o Espírito Santo venha tirar do nosso coração 70 vezes 7. Vamos pegar o poder dessa palavra agora, colocá-la dentro do nosso coração e pedir para que Deus nos ensine, nos conduza, nos dê o dom de perdoar aquela pessoa que machucou o teu coração. Olha, irmão, olha, irmã, eu quero dizer para você que por pior que seja a mágoa que colocaram no teu coração, o poder de Deus é maior. Eu quero dizer para você que nos acompanha pela TV Terceiro Milênio, que por pior que seja aquela mágoa, aquele ódio, aquele ressentimento que colocaram no teu coração, eu quero dizer para você, o poder de Deus é maior. Não julgue, não condene, não contemple os defeitos no teu coração e na tua alma.